Antes de começar, quero só dizer que este vídeo é patrocinado pela Solverde. Solverde é um site de apostas e casino online onde vocês podem perder o vosso dinheiro ou então podem simplesmente divertir-se e utilizar os nossos códigos promocionais para terem algumas vantagens no site. Se tens mais de 18 anos, com o promo code Leandro podes ter 25 jogadas grátis no registro e um bónus de 100% até 100€ no primeiro depósito. E se apostas esportivas for mais a tua cena, podes ganhar 30€ grátis em apostas com a tua primeira aposta de 10€ também no registro. Já sabem, todos os dias têm novidades na Solverde, joguem com responsabilidade, ninguém vai ficar rico com esta merda, não sejam estúpidos, sempre com cabeça. Muito obrigado, Solverde, por continuar a patrocinar este tipo de vídeos. E agora, desfrutem. Toda a gente bem calma. O pessoal que já vai a dormir. Já foste ao porco? Ui. Mano, esta merda está toda fodida. Mano, estás todo sem. Filho, vai em frente só. Um beijo. Olha, aquele já foi. Está a fazer bem barulho. Ragazzo, lo tutto bene, la sta dicendo l'avione. L'avione sta dicendo. Até agora, o voo foi bastante calmo. Cabra di moto. Ah, sim, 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 sim. Grazie mille. Podes ter a certeza que se esta merda tivesse a cair, a primeira coisa que eu fazia era fumar. Mano, eu ia, mas ia na paz. Solta aos berros, eu tipo... Boa vida. Ok. Em 2015 estive num evento do Tiago Alves. Estou todo fodido dos ouvidos. Tu esperas cotonetes? Perfeito. Bem-vindos a Roma. Isto aqui é... Que é... What? Pomodoro e bacon. Ah, um nordeste, provola, carbonara... Carbonara. E uma água. Tipo, eu pedi estas bolas aqui, que eu não sei muito bem o que é que isto é, mas tem tipo... recheios de carbonara e recheios de bacon e o caralho. Isso deve ser muito bom. Parece tipo puré. Isto aqui são tipo palitos de queijo, mano. Não, não. Isto é uma merda. Isto é um palito misto. Isto aqui não sei muito bem o que é, mas parece tipo marisco ou caralho. Horrível. Achas que tipo, se calhar paravas de mentir? Conseguem-me explicar esta fila? Estou à espera de que... Nice. No, just have a look. What? Prego? Mano, ela chegou à minha beira, ela assim, ah, carbonara, pasta, gnocchi, e eu, gnocchi? E ela assim, gnocchi, gnocchi, e eu, ah, we come back later, e ela, no, no, come have a look, just a look. E pronto, agora estamos aqui sentados e fomos obrigados a consumir. Está a falar comigo? E se nos levantássemos e nos passássemos ao caralho? Estou? Sim. O quê? Não. O quê? Não, mas o tu está a falar. Sim, mas eu neste momento estou em Itália. Mano, vai roubar ao caralho. Vai roubar ao caralho, mano. Esquece, eu fui persuadido. Fui obrigado a entrar ali, bro. Fui obrigado a sentar. Não, desculpa, eu entrei porque ela disse take a look. Disse calma, take a look. Eu fui take a look. Porque ele parecia bonito e o caralho. Mano, cheguei logo, tinha logo não sei quantas pessoas a sentar-me numa mesa, bro. Não, não me engano. Dei logo a tática do tou. Putas. Bienvenuti alla fonte di Trevo. Supostamente esta fonte é conhecida por vocês atirarem moedas e dar sorte na vossa vida, portanto... Eu tenho aqui algumas moedas e eu preciso de sorte. Dinheiro, Ferrari, dinheiro, Lamborghini e saúde. Estão a ver aqueles destinos turísticos que vocês veem no TikTok, bonitos e o caralho até é fixe para um gajo visitar e tirar umas fotos, mas depois vocês chegam lá e esta merda. Uma fonte para as pessoas atirarem moedas. Se elas viessem aqui roubar as moedas, eu entendi. Agora, deitar as moedas? One. Thanks. Comprei de comprar um apito, mano. Quando era puto, sempre quis comprar uma merda destas, mas a minha mãe nunca me deixou porque disse que era pouco higiênico. Continua a ser pouco higiênico, mas eu agora comprei porque a minha mãe não está aqui. Portanto, se estiveres a ver isto, é o que é. Te podes proibir, mas nós vamos sempre acabar por fumar ganza. Trincar, vai. Que nojo.
Estou? Olha, sabes aqueles apitos? Que aqueles gajos que estão na rua, que têm aqueles cãezinhos a vender e aquelas bolas todas nojentas, aquela coisa que eles têm debaixo da língua, que vocês nunca me deixaram comprar porque achavam nojento e na altura mandavam em mim? Pois é, os tempos mudaram. What's up? What's that? Speaking on training. Ui, tá bravo? Pigione! Um, dois, três, euros, vale? Não, isso é bom. I don't need three, I only have one mouth. Three euros. Que caralho. Yes, you can. Take. Que puta de cena, acabei de comprar mais três apitos. Agora vamos visitar o Icono, que é um espaço onde vocês podem ter todo o tipo de experiências imersivas, algumas divertidas e outras um bocado mais aborrecidas. Portanto, venham connosco e partilhem esta experiência junto de nós. Yeah. Portanto, temos aqui uma piscina de bolas, não é? E como nós temos uma criança dentro de nós, vamos saltar. Tem uma das regras que é, temos de tirar os sapatos, por isso é que está aqui um cheiro a chulé do caralho. Não quero dizer nada, mas somos as únicas pessoas aqui. Then you press enter. Tu vais ver a festa do confeti. Merda, é fixe. Enganei-te. Tudo bem, né, rapazzi? O pessoal aqui respeita muito os semáforos, mas quando não há semáforos numa passadeira, com fodidos tu passas na passadeira. E por que tal? É pateando, é pateadeira. Que é uma passadeira, irmão, estás a perceber? Aqui à nossa frente, como vocês podem ver, temos o... Eu sei de cor, deixa-me ver aqui que eu sei de cor. É o Altar of the Fatherland, que é... Pô, não, é uma cena tipo... Altar of the Fatherland. Isto foi um monumento em honra a Vítor Emanuel II, de Itália. Primeiro rei da Itália unificada, considerado o pai da pátria italiana, não é? Como é que eu sei isto? Google. A inauguração foi a 4 de junho de 1911, não é? Portanto, já foi há... muitos anos. Está a ver uma fogueira ali em cima, não sei se estão a assar castanhas. Não dá para ver. Não? Não. Caga, mas estão a assar castanhas, é o que interessa. Agora estamos no Trajan's Market, que é um mercado dos trojanos. Este aqui basicamente é conhecido por ser supostamente um dos supermercados mais antigos do mundo. E havia vários tipos de merdas, não é? Eu suponho que se é um supermercado havia tipo coisinhas para comprar por aqui e o pessoal ia às compras e tudo mais. Engraçado é que temos aqui uma masmorra. Supostamente aqui, isto tinha mercadinhos, pelo que eu vi na net eram mercados e tinha apartamentos também, ou seja, isto era aqui tipo uma zona residencial, depois tinha um mercadinho, tipo, só saía às compras, tomar um cafezinho, fumar um cigarrinho, o pessoal fuma para caralho na Itália e pronto, está muito agradável, não é? Isto é o que eu sei, pela pesquisa que eu fiz de 2 minutos. O interessante é que antes isto era um mercado, o pessoal vinha para aqui, gastava dinheiro aqui e levava alguma merda, hoje em dia as pessoas gastam dinheiro para viver onde as pessoas gastavam dinheiro e não levam merda nenhuma. Levam cultura, também é bom, um bocado de cultura. Eu sinto que há pessoas que faltam um bocado de cultura. Vamos embora, caralho. Ok, está tudo. Coliseu de Roma, ó filho. Para quem não sabe, foi inaugurado pelo Imperador Tito, grande da tropa. Isto aqui, campo de batalha, campo de execuções e de diversos tipos de espetáculos. Portavas-te mal? Ficavas sem cabeça. Isto foi o maior anfiteatro romano que já existiu. Hoje em dia. Está todo fodido, mas continua a ser uma das 7 maravilhas do mundo desde pai 2007, ou caralho. Ei, mas depois da Francinha. Cabo Flama não, Cabo Flama não, no cama na rap sem pedir licença. Deixa eu agora empurrar-se este gajo. Portanto, chegamos à parte mais importante deste vídeo, não é? Que é dar-vos a conhecer a gastronomia local para depois nós replicarmos na nossa cozinha. Portanto, hoje viemos aqui até à Emma Pizzeria, que foi uma pizzeria que nós vimos que não era daqueles restaurantes para turistas, que é a Alta Balela, e vamos provar a verdadeira comida italiana. Portanto, venham connosco ter esta experiência gastronómica incrível. Estou mesmo mortinho para comer. Nós escolhemos aqui, para que acho que vêm entradas. Dúvida boa. Can you tell me again what is this? Ok, thank you. Isto aqui supostamente é tipo supli, que são basicamente bolas de arroz. Isto aqui são tipo uns croquetes de batata. Vamos provar esta merda e ver se é bom. Isto é tipo bolinhos de bacalhau sem bacalhau. E agora isto aqui? Vai ser a badalhoco com a mão ou que safada?
Muito fedido. Tem um arroz de tomate, estão a ver? E prato principal, pedimos uma pizza margarita, que vai ser precisamente o prato que nós vamos cozinhar em Portugal. Ela está um bocado nua, para ser sincero, tipo... Mas o que interessa é o sabor, portanto, vamos, mas é provar esta merda. Caralho, vocês e as vossas maneiras italianas, eu vou comer à tudo, porque eu sou português. Manga da pizza. E agora, vamos para Portugal, para replicarmos esta puta desta pizza. Olá, sejam bem-vindos de volta, mais uma vez, aqui à minha humilde cozinha, onde nós vamos fazer a verdadeira pizza margarita. Portanto, vamos precisar de polpa de tomate, queijo mussarela, e para terminar, precisamos da nossa massa de pizza, que já passou da validade há 2 dias, porque tenho andado muito ocupado, e eu comprei isto há algum tempo, para fazer depois eventualmente, e passou, portanto, a validade, está bem? Vamos usar na mesma. Portanto, esta receita é bastante simples, não há como errar nesta receita. Eu estou bastante confiante para a nossa pizza. Portanto, tudo o que nós precisamos é de abrir a massa, dar a forma, meter polpa de tomate e queijo. E aí vai ao forno. Ui, que cheira podre. Cheira podre misturado com álcool gel. Não sei se é normal, mas não cheira a combustível. Que é nada do que foi feito nesta série alguma vez foi combustível, portanto. Portanto, nós vamos então desembrulhar aqui a nossa pizza e tal. Ah, olha cá, cheira merda. Nós vamos tentar, depois vocês podem dar o formato à pizza que vocês quiserem. Eu vou tentar dar assim um formato mais em coração. Tá bem, porque eu ultimamente tenho-me sentido generoso, tenho-me sentido amoroso e quero retribuir esse amor. Espetam com ela em cima da mesa. Como é que é o formato do coração, vocês perguntam? É assim. Esticamos então a nossa massa. Começamos, portanto, a dar-lhe o formato do coração. Exatamente. Se calhar não devíamos estar a fazer isto em cima da mesa, devíamos estar a fazer em cima do tabuleiro que vamos levar ao forno, não é? Foi uma estupidez termos feito isto aqui em cima, não é? Mas pronto. Portanto, vamos então... como é que isto está? Uma merda, não é? Preciso de amassá-la outra vez, porque isto não está fixe. Isto não ficou muito fixe, ela começou-se a esticar muito, começou-se a rasgar no meio, portanto vamos ter de amassá-la outra vez e então dar-lhe outro formato. A massa mingou. Esticar assim a nossa... Caralho, que merda. Ah, espera aí. E se nós fizermos... Pô, assim é diferente, não é? Fazemos assim este movimento, como se estivéssemos tipo... Ei, Macarena! Ah! Não é? Até ela ficar mais ou menos tipo... Assim, estão a ver? E agora começamos se calhar a esticar... Ao contrário... Não, isto não faz sentido nenhum o que eu estou para aqui a dizer. E como é que ela vai esticar? Isto não faz muito sentido. Isto não faz sentido. Passado alguns minutos, isto foi o melhor que nós conseguimos. Pronto, agora vamos começar se calhar a preencher a nossa pizza, que tem assim um formato um bocado mais abstrato, mas também não há nenhuma regra que as pizzas têm de ser redondas, não é? Portanto, primeiro passo para começarmos aqui a fazer a nossa pizza mozzarella é então usarmos a nossa polpa de tomate. Que cheirinha podre também. Portanto, deitamos assim um bocadinho de polpa de tomate na nossa pizza e com este material de cozinha, que eu não sei muito bem o que é, mas acho que é uma... colher ou assim, vocês começam a fazer estes movimentos. Polpa de tomate pela nossa pizza, não é? Caguem aqui na louça suja. Vamos passar para a parte em que deitamos o nosso queijo mussarela. Queijo mussarela. Portanto, nós deitamos... Isto está mesmo com formato de pizza. Sim senhor, dá para alimentar uma família inteira. Mas esta é uma pizza redonda, meu. Tipo, não há nenhuma regra que diga que as pizzas têm de ser redondas. Está bem, deve ser o quê? Isto? Isto é uma pizza, mano. Já alguma vez vos aconteceu vocês, tipo, irem fazer cocó ou qualquer outro tipo de atividade e esquecerem-se que têm a comida no forno? Aqui temos a nossa... torrada margarita. Caralho. Muito obrigado por terem assistido mais um vídeo. O meu nome é Leandro Rodrigues. Um grande abraço. Até uma próxima e... Fui. Está bem?